Contos e Crônicas para a Paz, Mário de Andrade. Sobre fundo dividido diagonalmente em laranja acima e amarelo abaixo, as palavras Contos e Crônicas estão em letras cursivas brancas sobre a parte laranja. Para a Paz, em letras de forma brancas, dentro de uma faixa verde-bandeira. À direita, a fotografia em preto e branco do busto de Mário de Andrade, dentro de uma moldura redonda. Abaixo, o nome dele numa faixa branca. Ele tem a pele clara e olhos pretos. É calvo com cabelos pretos nas laterais. Usa óculos de aro redondo e fino. Está de terno claro e gravata sobre camisa branca. O rosto de Mário ultrapassa a borda superior da moldura, ornamentada com folhas prateadas. À esquerda, um caderno aberto em branco e sobre ele um par de óculos de aro redondo. No canto superior direito, 4 flores roxas. Contos e Crônicas pela Paz. Há um instante raro em que o mundo suspira e o ruído se recolhe. É quando a palavra, antes arma, aprende a ser ponte. Esta série nasce desse instante. Vivemos cercados por pressa e opiniões que se atropelam, tudo é fugaz. Mas ainda temos a literatura. E a literatura é o território onde o humano reaprende a ser humano. Não é fuga da realidade, é travessia, escolha ética, é silêncio fértil. Contos e Crônicas pela Paz é uma roda de escuta ao pé do ouvido, seja no rádio, nas plataformas ou na intimidade de quem para um instante e escuta. A cada episódio, um conto, um ensaio literário, uma poesia, uma crônica, um trecho de romance. Vozes do Brasil, da América Latina e de outros cantos do mundo, onde a dor virou linguagem e a linguagem, encontro. A literatura ensina que, mesmo em meio às guerras e opressões, é possível revelar a humanidade. Na solidão da leitura descobrimos comunidade. No sertão, surgem veredas. Na metrópole da multidão solitária ou na aldeia imaginada, inventamos mundos. Ninguém floresce sozinho, e a literatura é esse fio invisível que rega a humanidade em comunhão. A paz começa dentro, mas não termina ali. Expande-se em círculo. Alcança o vizinho, a escola, a praça, a floresta. Está na palavra que escolhemos dizer. Por isso, paz é verbo, prática e cultivo. Escutar uma história até o fim é um gesto político. É quando recusamos a simplificação e permitimos que o outro exista em sua complexidade. E quando nos reconhecemos nas narrativas alheias, a comunidade humana se entrelaça e o inimigo perde o rótulo. Este podcast é para quem acredita que a arte abre frestas onde a violência parecia definitiva. Cada episódio será uma pequena fogueira na noite do mundo. Uma roda onde a palavra vai iluminar e não ferir. Que cada conto seja semente. Que cada crônica seja cuidado. Que cada escuta seja começo. Sejam bem-vindas e bem-vindos. Vamos sustentar juntos o silêncio que grita ao coração do mundo. Contos e Crônicas para a Paz é uma série de podcast que faz parte do projeto Cultura de Paz, Artes pela Paz, do Instituto Casa Comum e multitude de projetos sociais e culturais. Realizado com recursos do Fundo Nacional de Cultura, FNC, por meio do Termo de Fomento 975692-2025, junto ao Ministério da Cultura, Governo Federal, Brasil, União e Reconstrução. De Mário de Andrade, trechos, a meditação sobre o Tietê. Água do meu Tietê, onde me queres levar? Rio que entras pela terra e que me afastas do mar.
É noite, tudo é noite. E debaixo do arco admirável da Ponte das Bandeiras, o rio murmura num banzeiro de água pesada e oleosa. É noite e tudo é noite. Uma ronda de sombras, soturnas sombras, enchem de noite de tão vasta o peito do rio, que é como se a noite fosse água. Água noturna, noite líquida, afogamento de apreensões. As altas torres do meu coração exausto. De repente, o óleo das águas recolhe em cheio luzes trêmulas. É um susto. E num momento o rio esplende em luzes inumeráveis. Lares, palácios e ruas, por onde os dinossauros cachingam. Agora, arranha-céus valentes, onde saltam os bichos blau e os punidores gatos verdes. Cânticos, em prazeres, em trabalhos e fábricas, luzes e glória. É a cidade. É emaranhada a forma humana corrupta da vida que muge e se aplaude, e se aclama, e se falsifica, e se esconde, e deslumbra. Mas é um momento só. Logo o rio escurece de novo, está negro. As águas oleosas e pesadas se aplacam num gemido. Flor, tristeza que timbra um caminho de morte. É noite, e tudo é noite. E o meu coração devastado é um rumor de germes insalubres pela noite insone e humana. Meu rio, meu Tietê, onde me levas? Sarcástico rio que contradizes o curso das águas, e te afastas do mar, e te adentras na terra dos homens. Onde me queres levar? Por que me proíbes assim praias e mar? Por que me impedes a fama das tempestades do Atlântico e os lindos versos que falam em partir e nunca mais voltar? Rio que fazes terra, humus da terra, bicho da terra, me induzindo com a tua insistência torrona paulista para as tempestades humanas da vida. Rio, meu rio. Mas, porém, rio, meu rio, de cujas águas eu nasci, eu nem tenho o direito mais de ser melancólico e frágil, nem de me estrelar nas volúpias inúteis da lágrima. Eu me reverto às tuas águas espessas de infâmias, oleosas. Eu, voluntariamente, sofregamente, sujado de infâmias, egoísmos e traições. E as minhas vozes, perdidas do seu tenor, rosnam pesadas e oleosas, varando terra dentro, no espanto dos mil futuros, à espera angustiada do ponto. Não do meu ponto final. Eu desisti. Mas do ponto entre as águas e a noite, daquele ponto leal à terrestre pergunta do homem, de que o homem há de nascer. Eu vejo, não é por mim, o meu verso tomando as cordas oscilantes da serpente rio. Toda a graça, todo o prazer da vida se acabou. Nas tuas águas eu contemplo boa e paciência, se afogando, que o peito das águas tudo soverteu. Contágios, tradições, brancuras e notícias, mudo, esquivo, dentro da noite, o peito das águas fechado, mudo e vivo, no despeito estrídulo que me fustiga e devora. Destino, predestinações, meu destino. Estas águas do meu Tietê são tão abjetas e barrentas, mudo e vivo, no despeito estrídulo que me fustiga e devora. Destino, predestinações, meu destino. Estas águas do meu Tietê são abjetas e barrentas. Dão febre, dão morte, de certo, e dão garças e antíteses. Nem as ondas das suas praias cantam. E no fundo das manhãs elas dão gargalhadas frenéticas, silvos de tocaias e lamurientos jacarés. Isso não são águas que se beba, conhecido. Isso são águas do vício da terra. Os jabirus e os socós gargalham, depois morrem. E as antas e os bandeirantes e os ingás, depois
morrem. Sobra não. Nem sequer o boi paciência se muda, não. Vai tudo ficar na mesma, mas vai. E os corpos podres envenenam estas águas completas no bem e no mal. Isto não são águas que se beba, conhecido. Estas águas são malditas e dão morte. Eu descobri. É por isso que elas se afastam dos oceanos e induzem à terra dos homens. Paspalhonas, isso não são água que se beba. Eu descobri. E o meu peito das águas se esborrifa, ventarrão, vem, se encapela, engruvinhado de dor que não se suporta mais. Me sinto o pai Tietê, força dos meus sovacos, cio de amor que me impede, que destrói e fecunda. Nordeste de impaciente amor sem metáforas, que se horroriza e enraivece de sentir-se demagogicamente tão sozinho. Força, incêndio de amor estrondante, enchente magnânima que me inunda, me alarma e me destroça, inerme por sentir-me demagogicamente tão só. A culpa é tua, pai Tietê. A culpa é tua se as tuas águas estão podres de fel e a majestade falsa. A culpa é tua. Onde estão os amigos? Onde estão os inimigos? Onde estão os pardais e os teus estudiosos e sábios e os iletrados? Onde o teu povo? E as mulheres? Dona Ircenudes Quiroga, e os prados e os crespos? E os pratos e as barbas e os gatos e os línguas do Instituto Histórico e Geográfico? E os museus, e a cúria, os senhores chantres reverendíssimos. É noite, rio, meu Tietê. É noite, muito. As formas, eu busco em vão as formas que me ancorem num porto seguro, na terra dos homens. É noite, tudo é noite. O rio tristemente murmura no banzeiro de água pesada e oleosa. Água noturna, noite líquida, augúrios mornos afogam as altas torres do meu exausto coração. Me sinto esvair no apagado murmúrio das águas meu pensamento. Quero pensar. Flor, meu peito quereria sofrer, talvez, sem metáforas. Uma dor irritada, mas tudo se desfaz num choro de agonia plácida. Não tem formas nessa noite e o rio recolhe mais essa luz. Vibra, reflete, se aclara, refulge e me larga desarmado nos transes da enorme cidade. Se todos esses dinossauros imponentes de luxo e diamante, vorazes de genealogia e de arcanos, quisessem reconquistar o passado, eu me vejo sozinho, arrastando sem músculo a cauda do pavão em 1000 olhos de séculos. Sobretudo os 20 séculos de anticristianismo, da por todas chamada civilização cristã. Porque os homens não me escutam? Porque os governadores não me escutam? Por que não me escutam os plutocratas e todos os que são chefes e são fezes? Todos os donos da vida? Eu lhes daria o impossível, lhes daria o segredo. Eu lhes dava tudo aquilo que fica pra cá do grito metálico dos números e tudo o que está além da insinuação cruenta da posse. E se acaso eles protestassem, que não desejam a borboleta translúcida da humana vida porque preferem o retrato a óleo das inaugurações espontâneas, com béstias de operário e do oficial imediatamente inferior. E palminhas, e mais os sorrisos das máscaras, e a profunda comoção. Pois não! Melhor que isso, eu lhes dava uma felicidade deslumbrante, desde que eu consegui me despojar, porque tudo sacrifiquei. Sejamos generosíssimos, e enquanto os chefes e as fezes de mamadeira ficassem na creche de laca e lacinhos, ingênuos, brincando de felicidade deslumbrante,
nós nos iríamos de camisa aberta ao peito, descendo verdadeiros ao léu da corrente do rio, entrando na terra dos homens ao coro das 4 estações. Por que os donos da vida não me escutam? Eu só sei que eu não sei por mim. Sabem por mim as fontes da água. E eu bailo de ignorâncias inventivas. Meu baile é solto como a dor que range. Meu baile é tão vário que possui 1000 sambas ensonhados. Eu converteria o humano crime num baile mais denso que essas ondas negras de água pesada e oleosa. Que os meus gestos e os meus ritmos nascem do incêndio puro do amor. Repetição. Primeiro a voz sabida, o verbo. Primeiro o troco. Primeiro o dinheiro vendido. Repetição logo ignorada. Como é possível que o amor se mostre impotente assim? Ante o ouro pelo qual o sacrificam os homens, trocando a primavera que brinca na face das terras pelo outro tesouro que dorme no fundo baboso do rio. É noite, e tudo é noite. E os meus olhos são noite. Eu não enxergo sequer as barcaças da noite. Só a enorme cidade. E a cidade me chama e pulveriza e me disfarça numa queixa flébil e comedida. Onde irei encontrar a malícia do boi paciência redivivo? Flor, meu suspiro ferido se agarra, não quer sair, enche o peito de ardência ardilosa. Abre o olhar, e o meu olhar procura, flor, um tilintar nos ares, nas luzes, longe, no peito das águas, no reflexo baixo das nuvens. São formas que fogem, formas indivisas, se atropelando, um tilintar de formas fugidias que mal se abrem. Flor, se fecham. Flor, informes, inacessíveis. Na noite, e tudo é noite. Rio, o que eu posso fazer, rio, meu rio? Mas, porém, há de haver com certeza outra vida melhor do outro lado de lá da serra. E hei de guardar silêncio deste amor mais perfeito do que os homens. Estou pequeno, inútil, bicho da terra, derrotado. No entanto, eu sou maior. Eu sinto uma grandeza infatigável. Eu sou maior que os vermes e todos os animais e todos os vegetais e os vulcões vivos e os oceanos. Maior que a multidão do rio acorrentado, maior que a estrela, maior que os adjetivos. Sou homem, vencedor das mortes, bem-nascido além dos dias, transfigurado além das profecias. Eu recuso a paciência. O boi morreu. Eu recuso a esperança. Eu não me acho tão cansado em meu furor. As águas apenas murmuram hostis. Água vil, mas turrona paulista que desce, sobe, se espraia, levando as auroras represadas para o peito dos sofrimentos dos homens. E tudo é noite. Sobre o arco admirável da Ponte das Bandeiras, morta, dissoluta, fraca, uma lágrima apenas. Uma lágrima. Eu sigo a alga escusa nas águas do meu Tietê. Há um instante raro em que o mundo suspira e o ruído se recolhe. É quando a palavra antes arma aprende a ser ponte. Este podcast nasce desse instante em que a literatura nos devolve ao humano que somos. Que cada conto seja semente, que cada crônica seja cuidado, que cada escuta seja começo. Contos e Crônicas para a Paz é uma série de podcasts que faz parte do projeto Cultura de Paz, Artes pela Paz, do Instituto Casa Comum e multitude de projetos sociais e culturais. Realizado com recursos do Fundo Nacional de Cultura,
FNC, por meio do termo de fomento 975692-2025, junto ao Ministério da Cultura, Governo Federal, Brasil, União e Reconstrução.